tenho sido pré-candidato nas últimas eleições. 4 eleições. Eu sei, cara. Eu acompanhei tudo. Sabe o que isso significa? Não. Eu tenho tido vacas gordas já há um tempo. Vacas gordas, meu? É, dinheiro do bom, mala cheia, entendeu? Eu sei o que significa. Só não entendi por você falar em vacas gordas. Por quê? Ó, eu e o Max, nós estamos contentes com os rendimentos das padarias. Achei que você também estivesse. Não, pô, eu tô também. Mas o meu medo é que o fundo que nós estamos investindo não seja suficiente para ter um retorno à altura, entendeu? Não, Andrade. O nosso fundo é o suficiente para a gente dar andamento nos nossos investimentos. Além do mais, esse ano é ano de Copa do Mundo, ano de eleições. Você sabe o que isso tudo significa? Significa que vai ser um ano quente, hein, parceiro? E quando não é quente para nós, ou principalmente para você? Para mim é quando a campanha do vizinho ameaça meu possível mandato. Cara, se você marcar, não vai sobrar ninguém para votar em você. Sabe por quê? Mais de 20 mil famílias já mudaram do país. Quando minha esposa me questiona sobre as eleições, eu automaticamente lembro quando eu, ela e Marina visitava meus pais em Recife. Visitava? É, na época das vacas gordas, entendeu? Cara, e como é que está o intercâmbio da Marina? Pois de hoje ela vai ter o presente que o pai aqui prometeu. Estamos todos positivos. Vai dar tudo certo, cara. Tá tudo bem aí? Não tá tudo bem, cara. Ligação anônima de novo. Tá cansado de saber que eu não atendo. Olha, olha. Se não é o cara da pedalada. Como assim? Ah. Cara, eu vi ontem à noite você no Instagram pedalando nas vinícolas do Chile. Putz, mas isso tem tempo pra caramba, hein, cara? Mas foi aquela época que eu ganhei aquele caso lá do jogador, lembra? Lembro. Cara, mas as fotos ficaram ótimas. Falou. Aí, queima a rosca. Eu sou dono de padaria, mas não é pra tanto não, cara. Ó, tá atrasado 15 minutos, hein? Putz, cara, eu sei. É que eu fiquei empolgado aqui nesse aplicativo, mas ele é muito legal, viu? Ó, eu consegui organizar os gastos de todas as padarias, até a da nova. É, mas pra colocar aquela logística das três... Padarias. Isso, colocar a logística das três padarias deu trabalho, hein? Ainda mais, ainda bem que eu consegui. Ó, o que vocês acham da gente começar revisando essa planilha que eu fiz, hein? Vamos lá. Vamos lá? Então, gente, ó... Um minuto. Pronto? Quem? Vanessa? Atendo, sim. É. Oi, Vanessa. Tudo bem. Ver o dinheiro, é isto? Certo. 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 Vanessa, vamos fazer o seguinte. Nós estamos em uma reunião. É, em 5 minutos a gente termina. Aí eu libero para você subir. Ok? Certo. Certo, até já. Vai lá queimar a música. Pegar o dinheiro, vai. Pô, você é mais jovem que eu. Pode... Não quero saber. Foi você que inventou esse negócio de pagar tudo em dinheiro. Agora vai lá, vai.
Tá difícil aí, Andrade? Vocês mudaram o local do dinheiro? Mudou como assim, cara? Só nós três juntos aqui, esqueceu? Fechamos o escritório juntos, cara. Não tem nada no cofre, pô. Ah, você tá de brincadeira, né? Não tem nada. O cofre tá vazio, não tem nada no cofre, pô. Você tá sacanagem, né? A gente contou essa merda ontem. Eu sei que ele contou, eu tô com cara de mental. Ah, tá, quer me fuder, porra. Eu vou ver essa porra. Olha aí. Não tem nada, cara. Tá estranho, isso é muita grana pra sumir. Como esse dinheiro pode sumir assim de uma hora pra outra? É um real, é muita grana, tio. Isso pode acontecer? Puxaria, viu? Uma grana preta. Que isso, rapaz? Porra, como é que essa merda some, caralho? Fala! Como essa merda some? Calma, Max. Calma, você quer que eu tenha calma? Sumiu todo esse dinheiro e calma! Para, Max. Chega, para. Ah, parar o quê, nós temos que parar pra pensar, cara. Como que esse dinheiro pode sumir de uma hora pra outra? Sendo que somente três pessoas têm a chave aqui do escritório. Quem poderia vir aqui e pegar esse dinheiro? Nós temos que parar pra pensar, cara. Quais as opções que nós temos agora no momento? Chamamos a polícia? Polícia não. Não, por quê, cara? Polícia vai fazer o quê? Vai aparecer o nosso dinheiro? Não, por quê, mas cara? Mas que ela vai fazer é um boletim, cara. Não vai ajudar de verdade. Tá, vai tomar tempo. Não vai. E vocês têm alguma sugestão? Nós temos câmeras aqui, não temos? Temos. Quem fica na sala das câmeras na madrugada? O seu Jorge. Eu vou lá ver. Pra onde você vai, filho? Eu vou ver com segurança de agora. Se tiver alguma coisa de errado, aqui. Foi o Jorge. E nós vamos ficar aqui o quê? Eu vou te ligar, vai. É. Meu tá desligado. Ô, Andrade, vai aí, atende aí. Pra conviver a voz. Seu nome, né? Isso. Cara, tive uma brecha na segurança, preciso dar uma olhada nessas câmeras. Ah, a partir de quando o senhor quer ver? Mais ou menos a partir das 20. Tá. Pronto. Pô, esse não dá pra ir mais rápido não, cara? Vai? Tem sim, peraí. Pronto. Para. Ó, tá nós três saindo. Avança, vai. O que aconteceu? A imagem sumiu, chefe. Você tá fazendo essa merda certo, cara? Eu acho que sim, tô vendo aqui no horário. Puta que pariu, Gaspar. Fala, Max. A Vanessa tá aqui ainda. Puta que pariu, eu esqueci, cara. Ai, a data aparece. Ô, Gaspar, e eu vou ficar aqui fazendo o quê? Fica aí que nós podemos precisar de você. Tá. Oi. Aparece na janela aí, cara. Tá. Olha, eu vou falar pra um amigo meu detetive vir aqui olhar essas câmeras, viu? Porque ele entende melhor. E a Vanessa? As páginas se livrou dela. Aguenta as pontas aí, ele mora longe, hein? Ah, tá ok.
O que você está fazendo aqui? Eu te fiz uma pergunta, rapaz. Gostei da decoração. Foi você mesmo? Que vista, né? Quanto custa um imóvel desse? O que você está pensando nisso, meu? Oh, doutor. Ô, doutor, você não paga a conta de telefone? O que você disse? Você não paga a conta de telefone? Sabe aquele número lá que você passou pra mim? Fiquei um tempão tentando falar com você em anônimo. Nada. Sabia? Posso te ajudar? Eu gostei desse lugar. Show. Posso te ajudar? Ó. Oh. Que porra é essa aqui? Ah, doutor, é que tem uma pendência daquele nosso combinado, tá lembrado? O que eu te dei é mais do que o suficiente. Ah, doutor. Doutor, sinceramente, se eu fosse você, eu escolheria melhor as palavras. É, eu sou suficiente. Aproveite e vai fazer um curso. Ah, o cofre está aqui do lado do armário. A senha é aquela que eu te passei, já sabe. Sim. Você leva o cara lá, ele vai te dar um recibo, ele sabe o que fazer. Ele vai te dar um recibo, você me traz aí. Ok, doutor. Falou. Combinado. Falou. Eu acho que eu já tenho experiência suficiente. Sabe como é, né, doutor? A gente precisa ter uma garantia. Eu sei que seus colegas ficam entrando lá na central, forçando lá nas coisas, sei lá. Vai que numa dessa lá, junto com o Pedro, descobrem suas intenções. Tudo bem, Jorge. Tudo bem. Você não queria o combinado? Sabe de uma coisa, deputado? Eu sei que você tem uma bolada e tanto. Pobre Jorge, né? Você sabe que deram esse bico de porteiro aqui para o Jorge com pena? É? O Otávio não pediu nem documentação. E o senhor? Senhor Andrade? O senhor tão conhecido, o senhor tão exposto. Acho que essa vida luxuosa do senhor, eu acho que faz você esquecer uma coisa. Aliás, na verdade, um problema. O problema de lavar dinheiro numa padaria. Deve ser isso. Eu não sei o que você está falando. Quanto que deu para lavar dessa vez, esse lote aí? Nossa, tudo isso? Legal. Faz o seguinte. Coloca tudo numa maleta. Uma maleta que não chama muita atenção. E quarta-feira eu passo aí e pego o dinheiro junto com as notas fiscais, ok? Ok. Traíra. Que filho da mãe. Agora imagina, doutor. Imagina essa notícia no ouvido do seu leitor. Toda a sua glória, todo o poder sobre o povo. E tem mais. Imagina a sua esposa e a sua filha saber de onde vem esse dinheiro. Tudo bem, Jorge.
Você não sou melhor do que eu. Você quando me filmou e ele quando me gravou. Não são diferentes. Como se nessa selva alguém se esforçasse para ser melhor. Oi, filha. Ô, filha, a gente precisa repensar sobre isso. Eu sei, meu, eu sei que eu falei que podia ser mais caro, mas a gente precisa repensar. Ô, minha filha, eu sei que eu tinha falado isso com você. Não, é... Eu sei, meu amor, que a gente precisa... Ô, filha, Filha, eu te ligo daqui a pouco, tá? E aí, o cara da câmera veio? Não veio não. Mas eu recebi uns áudios e uns vídeos num celular qualquer.